Oi, meus amores, tudo bem? Hoje eu estou aqui com um mini curso. Sim, se você é admirador, porque eu recebo muitos e-mails falando: Fran, eu admiro muito os teus sabões, mas eu não consigo fazer. Eu vou vir com uma série de vídeos aqui para iniciantes. Você que nunca fez sabão na vida, esse vídeo é para você. Que eu vou mostrar passo a passo detalhado o que você deve fazer, aonde você mais, os índices grandes de erro. Então vai ser um vídeo bem detalhado para você que nunca fez sabão e para você fazer o seu sabão e ter muito sucesso. O melhor de tudo, gente, esses sabões são uma verdadeira economia doméstica. Você consegue economizar muito e também se você quiser fazer até para vender. Então eu vou passar o passo a passo bem detalhadinho para você, que você não vai ter como você errar. É fazer e acertar e começar a vender e começar a produzir aí na sua casa. Mas eu vou passar todos os detalhes, porque você vai virar um profissional, uma profissional aí na área da saboaria. A primeira coisa que eu tenho aqui é a nossa água. A minha água que tá na temperatura ambiente, eu tenho 400 ml de água. Aqui, gente, eu tenho essas duas vasilhas, ó, com óleo de fritura. Porque não coube aqui, são 2 litros de óleo, né, de óleo de fritura. Esse óleo aqui de fritura, como vocês podem ver, ó, ali, ele tá até com cisquinho lá dos pastéis. Porque é aquele óleo que a gente usa mesmo pra fritar os pastéis. Esse óleo aqui, gente, eu pego ele na pastelaria. Dos lugares que vende comida, que fazem fritura, geralmente eles jogam esse óleo fora. Então você pega o óleo lá, porque aí você não vai ter gasto nenhum. Fran, eu posso colocar banha de porco? Você pode colocar banha de porco, mas não ela pura. Como assim, Fran? Você pode colocar 40% de banha de porco e 60% de óleo de fritura. Se tu colocar só banha de porco, não dá ponto, não dá certo, tá bom? Então, posso fazer com óleo novo, aquele óleo lá de soja do mercado? Pode sim. Aqui, gente, eu coloquei aqui na minha vasilha, eu até fechei aqui a vasilha para a soda não ficar suada. Olha aí, ó. Essa soda minha aqui, ela é de boa qualidade. Aqui eu tenho 300 gramas de soda. Essa soda, ela é 96 a 99%. Se você não encontrar no rótulo aí da soda que você comprou, o percentual de pureza, tipo 96 ou 99%, é porque ela é uma soda fraca. Então, se ela é uma soda fraca, você vai ter que acrescentar mais 130 gramas de soda, se for uma soda 70%. Fran, eu comprei a soda e aqui na lata da minha soda não diz nada. Então, é porque ela é uma soda fraca. Se não diz nada, ela é soda fraca. Então, você acrescenta mais 130 gramas de soda, dessa sua soda aí fraca. Você não precisa trocar de soda. Essa soda aqui veio da Dona Neu, que é uma soda de ótima qualidade. Posso fazer com soda líquida? Pode. Aqui tem 300 gramas. Com soda líquida, você vai colocar 600 ml de soda, porque a soda líquida é 50%, entenderam? Que é opcional, gente. Eu tenho 3 tabletes, deixa eu ver se mostra, ó. Eu tenho 3 tabletes de anil, mas é opcional, só se você quiser mesmo pra gente dar um charme no sabão. Mas não necessariamente você tem que colocar aí no seu. Então, o anil aqui é opcional. Outra coisa principal são os equipamentos de proteção, gente. Luvas, máscara e óculos. Esses equipamentos de proteção são obrigatórios. Não existe fazer sabão sem equipamentos de proteção. Ah, Fran, mas então ele é um sabão forte e perigoso? Não, gente, isso aqui é pra gente se prevenir. É igual você andar de carro. Não existe andar de carro sem colocar cinto de segurança. É a mesma coisa em relação a fazer sabão. A primeira coisa que nós iremos fazer é colocar a água. 400 ml de água na temperatura ambiente. E em seguida, você vem com a sua soda, 300 gramas de soda. Você pode colocar a soda e sair de perto, não tem necessidade de você ficar em cima. Como você tá vendo, a soda ela dissolve sozinha, então você não precisa ficar lá em cima mexendo não, gente. Olha lá, ó, ela já ferveu, já tá dissolvendo. É bem rápido e simples.
Ó, ela muda de cor, ela ficou leitosa, agora isso é normal. E agora a gente só vai colocar o óleo na hora que ela estiver transparente. Então vamos esperar mais um pouquinho. Isso é cerca de um minuto, tá, gente? Quando a soda é de péssima qualidade, você vê que a soda ela nem dissolve. Ela fica dura lá. Tem gente que fala, Fran, minha soda não dissolveu. É porque era uma soda muito, muito ruim. Olha, gente, ela já tá ficando transparente, como vocês podem ver. Aí na tua cidade, se tiver muito frio, porque tem muitos lugares do Brasil que tá muito chuvoso, que tá muito frio, então você pode sim dar uma esquentada no seu óleo, levemente morno, tá, gente? O meu aqui eu não fiz isso, porque aqui tá uma temperatura de 600 graus, então não tem necessidade. Mas se aí na tua cidade tiver muito frio, você pode sim dar uma esquentadinha no óleo. Lembrando que aqui tem 2 litros de óleo de fritura. Agora, pessoal, nós iremos bater. Olha, a minha aqui já engrossou, como vocês podem ver. Ó. Amores, enquanto ele vai ganhando forma aqui, eu vou explicar uma coisa para vocês. As pessoas sempre me falam, Fran, eu fiz o sabão e ficou com cheiro de óleo. Gente, esse cheiro de óleo não é bem um cheiro de óleo. Sabe o que é? Às vezes você não bateu aqui suficiente, tá bom? E muitas das vezes também, o que que acontece? Você usa uma manteiga muito velha. Tipo aquela manteiga que tá lá debaixo da pia, tem, sei lá, 5 anos que ela tá lá jogada e você pega pra fazer o sabão. Não dá certo, gente. Aí vai feder mesmo, tá? E outro ponto que é o principal é a quantidade de soda. Se você exagerar em algum dos produtos, não medir, não colocar o tanto certo, ele vai ter alteração. Ele vai ficar com cheiro ruim mesmo. E na hora que você lavar suas roupas, a roupa vai ficar com cheiro ruim. Porque eu faço sabão aqui e o meu não fica com cheiro de soda. É porque tem gente, às vezes você vai fazer, você fala, não, vou pôr mais soda, porque pra ele ficar melhor, mais forte. Gente, não é a soda que vai deixar o seu sabão mais forte. Então não coloque, se a gente aqui passa uma medida, faça aquela medida, não altere a receita, tá bom? Olha, pessoal, eu fui lá dentro, peguei um pouquinho de água, aproximadamente 100 ml, pra gente colocar aqui pro anil ir dissolvendo, ó. Então você vai colocar aqui nesse copinho que tá o anil, ó, só um pouquinho mesmo, meio copo, pra ele dissolver, ó lá o jeito que vai ficar. Então daqui a pouco ele vai estar todo dissolvido e aí, nossa, já tá no ponto de colocar aqui no sabão. E vamos mexer mais um pouquinho. Olha, gente, já tem uns 5 minutos aqui que eu estou batendo, tá vendo lá a textura dele? Então ele já engrossou bastante, ó. Aqui na minha região onde eu moro é bastante quente, então o sabão dá ponto rápido. É cerca de 4 minutos batendo, ele já dá ponto. Mas se na tua região for mais frio, vai demorar uns 7 minutos, tá? Fran, posso usar a batedeira? Pode usar a batedeira, pode usar o mix, tá bom? Não tem problema. Isso aqui é sabão. Terminou de fazer o sabão, você vai lavar a sua batedeira. Você vai ver o quanto ela vai ficar limpinha. Agora que a minha aguinha de anil, ela já dissolveu. Então o que que eu vou fazer? Eu vou colocar um pouquinho de sabão aqui dentro dessa água. Você não despeja ali não, porque caso aconteça alguma reação, aí pode dar errado o seu sabão. Olha lá. Olha lá como é que ficou. Aí você dá uma mexidinha, porque a gente, essa água aqui vai ficar azul. Esse sabão aqui, quer dizer, vai ficar meio azulado. E você vai ver que aqui no copo, o seu sabão que já tava no ponto, ele fica mais mole. Mas é assim mesmo, tá? Você dá uma mexidinha. E agora nós já vai colocar aqui na forma. E aí você vem, ó. Olha que lindo. Gente, eu percebi que nessa forma aqui ele vai ficar fino, então eu vou mudar para essa aqui que ela é mais estreita, porque eu quero ele mais grossinho, esse sabão. Então vamos lá agora despejar de novo, ó. E agora eu venho aqui com o meu anil que eu coloquei no copo, tá, gente? E eu vou, ó, colocar, ó, desse jeito que eu tô fazendo, tá vendo? Ó, você vai pingando, o meu aqui endureceu porque eu fui trocar de forma. Ele acabou endurecendo muito rápido.
Você demorar a colocar ele na forma, ele endurece, né, no copo. Vou fazer isso. Depois você passa, pode ser uma espátula assim, ó, cortando ele, pra ele ficar tipo desenhado, tá, gente? E agora nós iremos esperar ele secar. Fran, eu quero deixar o meu colorido. Eu posso colocar outra coisa sem ser anil? Não, não pode. A coisa recomendável é o anil. Agora vamos esperar em média 3 horas. Se você mora numa região mais fria, é cerca de 5 horas para poder desenformá-lo, tá bom? O Edmilson estava até cortando a grama, caiu uma sujeirinha. Mas o meu foi 3 horas, gente. Ele não pode ficar muito duro, porque se você esquecer de cortar, ele vai espedaçar. Olha, gente, a barra saiu inteirinha, ela até quebrou aqui nas laterais, ó. Mas tô aqui pra mostrar pra vocês como é que ele fica por dentro. Olha, que show! Você pode usar ele depois de uma semana. Espero muito que vocês tenham gostado. Que Deus abençoe a vida de vocês. Deixe aí o joinha, compartilhe nas suas redes sociais.